Fala galera, finalizando o nosso roteiro pelo Oriente Médio, nós viemos conhecer a cidade mais sagrada do mundo e talvez a mais antiga que nós já visitamos até hoje. Jerusalém é a terra santa para três das maiores religiões do mundo: cristianismo, judaísmo e o islamismo. Portanto, palco de disputas territoriais que duram até hoje. Durante sua longa história, Jerusalém já foi destruída em pelo menos duas ocasiões. Sofreu mais de 100 ataques e mudou de controle diversas vezes. Aqui nós vamos explorar alguns desses locais sagrados, inclusive em seu subterrâneo, trazendo um pouco mais dessa história para vocês. Considerado o local mais sagrado do judaísmo, o Templo de Salomão representa uma aliança entre Deus e o povo judeu. Foi construído pelo rei Salomão e, segundo consta nas escrituras sagradas, era onde repousava a Arca da Aliança, que continha as tábuas com os 10 mandamentos. Esse templo foi destruído pelos babilônicos durante um cerco de 2 anos a Jerusalém, no final do século 6 a.C. Foi então novamente reconstruído décadas depois, ficando conhecido como Segundo Templo. Atualmente conhecido como Muro das Lamentações, essa estrutura de arenito é apenas uma pequena parte da face ocidental da muralha do Segundo Templo, destruída pelo Império Romano há cerca de 2000 anos. A parede foi deixada de pé propositalmente, como um símbolo da vitória de Roma sobre a Judéia, dando assim a origem ao nome Muro das Lamentações. Este pequeno pedaço do muro ocidental do templo se transformou em um ponto de peregrinação, por ser o local mais próximo do sagrado entre os sagrados acessível, uma vez que pelas leis da Torá é proibido que os judeus entrem na área do monte. A tradição de colocar pedidos entre as pedras do muro vem de longa data. Há diversos tipos de pedidos, desde saúde, retorno de Deus, reconstrução do templo e até mesmo a chegada do novo Messias judeu. Sob a administração de autoridades religiosas e leis ultra-ortodoxas, a esplanada é dividida em setores para que homens e mulheres rezem separadamente, o que faz com que certas cerimônias sejam realizadas junto à parede que divide os espaços. Apenas recentemente foi aprovada a criação de um espaço misto para orações, em outro setor do muro, o que representa uma vitória dos movimentos judaicos liberais. Debaixo do Muro das Lamentações fica uma zona arqueológica com túneis que datam da época do Segundo Templo. Nós estamos indo para lá agora, para conhecê-los. Agora a gente está caminhando pelos túneis, exatamente embaixo do Muro das Lamentações.
formato circular, este teatro em construção, descoberto apenas em 2017, remonta ao século II e é o primeiro edifício público romano encontrado na Cidade Velha de Jerusalém. Nós estamos nas escavações, embaixo da Praça de Orações, em frente ao Muro das Lamentações. Inclusive, a gente pode ver ele aqui atrás. Além do Teatro Romano, também foi encontrada uma parte do muro com aproximadamente 8 metros de altura e 15 de largura, provavelmente soterrado durante algum terremoto. Andando pelas ruas da Cidade Velha de Jerusalém, uma das cidades mais antigas do mundo, é difícil de imaginar que Israel seja atualmente um polo de inovação e criatividade. Aqui, o conflito entre conservadorismo e liberalismo é visto em toda a esquina. De um lado, os ultra-ortodoxos mantendo as tradições milenares. De outro, os liberais vencendo essas barreiras. Um exemplo é que desde 2006, Israel é um dos países que reconhecem o casamento homossexual. É também conhecido como Vale do Silício fora dos Estados Unidos, pois algumas das tecnologias mais importantes da atualidade surgiram por aqui, como o primeiro software antivírus ou inúmeros aplicativos de telefone. Possuem 3 idiomas oficiais: o hebraico, árabe e inglês. O epicentro das disputas religiosas em Jerusalém é o Monte do Templo, local onde Salomão construiu o primeiro templo e posteriormente foi construído o segundo. Porém, é também o local onde o profeta Maomé teria subido aos céus e que desde o século VII existem as principais e mais antigas estruturas muçulmanas, a Mesquita Al-Aqsa e o Domo da Rocha. A Mesquita de Al-Aqsa é a maior de Jerusalém. Construída no século VII, é uma das estruturas mais antigas e mais sagradas do mundo para o Islã, ficando somente atrás de Meca e Medina. Uma vistosa cúpula dourada, o Domo da Rocha se destaca na paisagem de Jerusalém e é considerado uma das grandes obras arquitetônicas islâmicas. É, juntamente com a Mesquita de Al-Aqsa, um dos principais locais sagrados do Islã. Sua estrutura octogonal e sua cúpula são inspiradas na arquitetura bizantina. Já os azulejos externos de origem persa foram acrescentados por Suleimani durante o período de dominação otomana, quase 1000 anos após a construção original. Também conhecido como Esplanada das Mesquitas, o Monte do Templo é um dos locais mais sagrados para diversas religiões aqui em Jerusalém. Para os judeus, é o local do sacrifício de Isaac, e onde o rei Davi começou a construção do primeiro templo, terminada pelo rei Salomão. Para o Islã, é o local onde Maomé ascendeu ao paraíso após sua peregrinação de Meca a Jerusalém. Ainda há ligações com diversos outros profetas de várias religiões, transformando esse num dos locais mais disputados do mundo. We'll be right back.
aparência antiga e o aspecto histórico da Cidade Velha não são casualidade. Durante os 30 anos em que Jerusalém esteve sob o domínio britânico no século XX, uma lei foi promulgada exigindo que todas as construções tivessem fachadas revestidas com as pedras da região. Esta lei ainda está em vigor atualmente, e tudo que é construído dentro da Cidade Velha leva este acabamento no revestimento externo. Certamente a rua mais conhecida na história cristã, a Via Dolorosa, é uma rua de Jerusalém que começa no Portão do Leão, percorre a parte ocidental da cidade e termina na Igreja do Santo Sepulcro. É o caminho por onde Jesus Cristo carregou a cruz, tendo ao longo da via 9 das 14 estações que marcam as etapas da crucificação. As últimas estações encontram-se dentro da Igreja do Santo Sepulcro. Na época de Jesus, o Gólgota ficava fora dos muros da cidade, tendo sido incorporado apenas alguns anos depois, em razão da expansão da cidade. How sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now am found. Was blind, but now I see. 'Twas grace that taught my heart to fear, and grace my fears relieved. How precious did that grace. Foi o imperador Constantino, em 313 d.C., quem decretou o fim da perseguição religiosa aos cristãos através do Edito da Tolerância. Alguns anos depois, ele decidiu construir um santuário no local da crucificação de Cristo, na forma de uma basílica, estrutura diferente das antigas estruturas religiosas pagãs romanas. Alguns séculos depois, a Basílica de Constantino foi danificada em um incêndio durante a invasão dos persas, tendo sido reconstruída pelos bizantinos durante a reconquista da cidade. Ao final das 14 estações da Via Crucis, fica a Igreja do Santo Sepulcro, considerado o ponto mais sagrado para os cristãos, uma vez que foi aqui que Jesus Cristo foi crucificado. Nesse mesmo local está a pedra onde foi depositado seu corpo quando retirado da cruz e também o seu túmulo. No início do século XI, já sob o domínio muçulmano, a Basílica foi completamente destruída, juntamente com todas as igrejas de Jerusalém por ordem do califa, ato que impulsionou o início das cruzadas. Ao longo do século, entre batalhas e negociações, o novo califa permite a reconstrução da Basílica, concluída em 1048. Desde então, este edifício basicamente é o mesmo, tendo sofrido poucas intervenções e restaurações ao longo dos anos. Thank you.
Com acesso através de uma pequena escadaria, o altar da crucificação fica acima do que restou do Monte Gólgota, sendo o local mais visitado e considerado como o ponto exato da crucificação de Jesus. É a parte mais ricamente decorada de toda a Basílica, tendo em seu interior inúmeros mosaicos que contam a história de Cristo e da crucificação, além de temas bíblicos como o sacrifício de Isaac. O local é dividido em duas capelas, sob regência de distintas vertentes católicas, sendo que abaixo do altar da capela ortodoxa fica a rocha do Calvário, que pode ser vista através de um vidro. O buraco nela dizem tratar-se do local onde foi erguida a cruz de Jesus e dos ladrões que foram crucificados junto com ele. A capela ao lado dos católicos romanos é considerada a 11ª estação, local onde Cristo teria sido pregado na cruz. Entre as duas capelas fica a 13ª estação, marcada por uma estátua da Virgem Maria no local onde Jesus foi retirado da cruz. Juntamente com o Gólgota, a edícula é considerada o local mais sagrado da Basílica e, consequentemente, do cristianismo, por se tratar do túmulo onde Jesus foi sepultado. Fica abaixo da principal cúpula da Basílica e tem duas câmaras. A primeira é conhecida como Capela do Anjo, onde se encontra um fragmento da pedra que selou o túmulo de Jesus. Na segunda está o túmulo de Jesus. Toda a igreja, em especial a edícula e o Calvário, estão sob regência conjunta das três maiores denominações católicas, os grego-ortodoxos, os armênio-ortodoxos e os católicos romanos, que fazem orações e realizam serviços diariamente no local. Além destes, outras comunidades como os etíopes, sírios e copto-egípcios também têm certos direitos no complexo. Os direitos e privilégios destas comunidades são protegidos pelo Status Quo dos Lugares Santos, de 1852. O que representa para ti, para Adriano, para os católicos, estar aqui no Santo Sepulcro? O que tu está sentindo? Qual é a sensação? O Santo Sepulcro representa muito para nós, cristãos. Tudo isso para mim aqui está sendo algo muito poderoso. Meu coração salta no peito de alegria. É uma emoção muito grande, porque uma viagem dessas, a gente sonha e planeja durante muito tempo. E quando chega aqui, quem conhece os evangelhos, quem conhece os atos dos apóstolos, que foram os primeiros passos dos apóstolos após a ascensão do Senhor, ou após a ressurreição, realmente é tocado. Para nós estarmos aqui representa de que nos lembra a morte de Jesus, Jesus que entregou sua vida por todos nós, pela humanidade inteira. É uma bênção saber que vem gente do mundo todo para cá, para fazer essa mesma experiência. Dá sentido à vida, nos faz felizes. Sou muito agradecida a Deus e fico engasgada só de falar e de pensar. Para mim é uma experiência muito grande estar aqui no Santo Sepulcro, porque na minha mente, no meu coração, remonta toda a trajetória de Jesus Cristo, Salvador do mundo, meu Salvador, Salvador da humanidade.
Depois de uma verdadeira peregrinação pela Terra Santa, a nossa próxima parada é nas ruínas de Mysore, no Vietnã. Até lá!